E aí galerinha do YouTube, Reginaldo mais uma vez aqui gravando um vídeo para vocês sobre carros Iveco. Desde já se inscreva no canal aí, certo? Esse vídeo aqui de alguma forma aqui vinha ele ajudar, vinha ele lhe dar alguma dica aí, se inscreva no canal, divulgue o canal aí, para que Deus possa nos motivar através da vida de vocês a estar gravando mais e mais vídeos. Estamos aqui com um Iveco 7617, modelo Euro 5. Mas independente do ano, se é Ecoline ou não, o sistema basicamente é o mesmo. Euro 3, Euro 5, basicamente o sistema de ponto é o mesmo. Ou é o mesmo, muda os patinhos de corrente, coisinha besta. Eu quero falar aqui o seguinte: esse carro, ele veio pra cá, pra oficina, trocar o óleo. Foi trocado o óleo, a gente ouvia que o carro tava com barulhozinho estranho. Detalhe, com esse mesmo defeito é o segundo em 15 dias. Foi visto, primeiramente usando o óleo 15W40, certo? Esse carro aqui, ele é para usar o 5W30, certo? Aí a marca você vê aí qual a melhor para você, Mobil, aí você vê aí, mas a correta é 5W30, certo? No modelo Ecoline, aquela duas turbinas, a partir, se eu não estiver enganado, de 2013 já é Ecoline. Então você que de repente vai usar o 15W40, fique de olho. Reginaldo, é exatamente o óleo? Rapaz, é um dos fatores, certo? É um dos fatores. Então nós estamos aqui com esse carro. O que aconteceu? Quebrou o patinho. Esse patinho aqui, ó, certo? Já é outro. O cliente, por estar sem condições, optou por botar um usado, certo? Arrumou na sucata e está montando um usado. O que aconteceu? Vamos aqui, ó. Quebrou esse patinho, como vocês podem ver, aquela partezinha de plástico, ó. Olha como é que tá o kart aqui dele aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês verem aí. Vou tentar filmar aqui, ó. Esses pontinhos pretos aqui no fundo do kart, ó, certo? Tudo é pedaço do patinho, certo? Aí nós vamos se deitar aqui. Eita Jesus! Vamos se deitar aqui. Eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês verem. Aqui é a peneira do carro. Dá para vocês verem, ó, identificar, certo? Tupido dos pedacinhos lá do patinho. Patinho fixo do kit corrente. O que mais que aconteceu, Reginaldo? A gente vai sair aqui de novo, certo? Vou filmar mais uma coisa aqui que aconteceu. O carro não acendia luz por estar fora de ponto, certo? Vou tentar procurar aqui no meio da bagunça aqui o esticador velho, certo? O esticador. Só um momento aqui. Deitar aqui no meio da... Procurar aqui. Aqui, ó. Não sei também se vai dar pra vocês identificar aí. Tentar focar, tá vendo? Certo? O patinho também com um dente quebrado aí, ó. Certo? Aqui tem um dente, dois quebrado. Certo? Então basicamente, galera, o defeito desse carro já tá com certo desgaste. Ele, usando o óleo errado, piorou, certo? É cerca de 180 mil quilômetros rodados. Tem que trocar esse kit aqui, ó, de corrente. Aqui pra gente aqui em Fortaleza aqui é bastante difícil esse kit e caro. Alguns clientes optam por trazer de fora. Por a gente não ter condições de ter em estoque, né? A gente também não compra, que é caro, certo? Aí fica a espera de aparecer um serviço. Quando aparece, a gente pega e pede para o cliente comprar, ou a gente pede de fora o lucro quase zero, porque já é caro até mesmo para a gente que vai comprar. Então já fica pesado para a gente revender e ganhar alguma coisa em cima. E o dinheiro da gente a gente investe para ganhar alguma coisa, né? E também não adianta sufocar o cliente, não adianta apertar o cliente,
é melhor muitas vezes passar para o próprio cliente, correr atrás e a gente vender só mão de obra, certo? Então galera, fica a dica aí, certo? Se inscreva no canal, muito obrigado e que Deus abençoe vocês em nome de Jesus.